Salve, salve família do Gameplay Family. Família, mais uma gameplay do Euro Truck 2 Simulator. O novo caminhão que saiu pra gente aí de graça aí, tá? A desenvolvedora do jogo aí distribuiu pra gente, tá? Com uma atualização 1.43, tá? E o que eu tenho a dizer pra você, família? Eu não gostava de jogar com esse caminhão, tá? Mano, será você, não vou mentir, tá? Mas daqui pra frente, cara, eu acho que eu vou começar a jogar, porque eu tô sentindo aí que muitas coisas mudaram no jogo, tá? E eu deixei de não percebi, tá? Pra mim era só Volvo e Scania. Cara, o caminhão é forte, bastante forte, não é fraquinho, cara. Se eu não me engano, 640 cavalos o motor, tá? Não tô me lembrando de cabeça. Beleza, família? E eu vou testar ele agora com vocês aí, tá? Eu espero que vocês gostem aí do vídeo aí. Ele tá bacana pra caramba esse caminhão. Tá irado, cara. Tá demais. Ah. Ah, eu vou dizer pra você, família. O caminhão está irado. Cara, cada dia que passa, que lança a pessoa pra esse jogo, cara, fica excelente, cara. Eu não tenho que dizer, cara. Cara, ó pro teu caminhão. Tá muito irado, cara. Tá muito, cara. Aí. Família, não tem que dizer nada, família. Tô usando o volante Logitech, tá? G27, tá? Os gráficos estão absurdo, cara. Tão absurdo nesse jogo. Olha o detalhe, cara. Tá demais esse jogo, cara. Tá demais, cara. Família, eu gosto de jogar bastante simulador, tá? Eu sou muito fã do Euro Truck 2, simulador de caminhão. Pra mim é o melhor que tem. Não tem outro pra mim, tá, família? Quem tem oportunidade de jogar, joga, cara. Se gosta de simulador, vale a pena, família. Vamos viajar. Muito bom esse jogo, muito bom, família. Essa atualização tem outra atualização para vir aí, tá? Tem outra DLC para sair ainda aí, mas se eu não me engano, deve sair esse ano ainda, eu acredito eu, tá? Acho que se tirar o freio de mão. Acontece, família. Mas tá certo agora. Também tenho aqui o mapa, vendo? Cara, a buzina tá excelente também. Cara,
Eu fiz o caminhão do meu estilo, tá, gente? Vocês podem fazer o estilo que vocês quiserem aí, cara. Não se aprende isso não, cara. Tá, família? Vamos entregar a carga aqui, ó. Vou botar essa aqui mesmo, tá, família? Vamos ter que dar ré, que eu tô vendo. Família, tô deixando esse vídeo com vocês aí, tá? Esse é o novo caminhão que a empresa liberou pra gente aí jogar. Gostei bastante do estilo do caminhão. Ficou bastante agradável. Gostei muito do estilo. Beleza, família? Meio equipadinho aqui por dentro, ó. Olha o som do motor. É irado, família. Muito irado. Muito mesmo. Bem, família, tô deixando esse vídeo com vocês aí. Até o próximo vídeo aí. Vou estar fazendo live com vocês aí sobre esses jogos aí. Beleza, família? E até a próxima. Fui, galera!